E aqui na usina também tinha escola. Que aqui existia um túnel e um outro lugar bem bonito aqui na usina, onde funcionava o cinema. A usina Santa Bárbara está situada a apenas 2 quilômetros do centro de Santa Bárbara do Oeste e foi uma das principais do estado de São Paulo. A história da antiga usina Santa Bárbara tem início há mais de 140 anos, quando em 1877 o major Frederico Heder comprou a fazenda São Pedro, destinando-a ao cultivo de cana-de-açúcar e, tempos depois, instalando o engenho e a fábrica de álcool. Em 1913, a Fazenda São Pedro passou por significativas modificações. Foram instaladas destilaria, setor industrial e linha férrea. Isso mesmo, o trem chegava até aqui. Então, a partir de 24 de julho de 1914, a usina foi oficialmente inaugurada. Com o passar dos anos, a usina Santa Bárbara foi propriedade da família Alves de Almeida, do grupo Ometo e do grupo Cosan. Passou por uma série de mudanças administrativas, reformas e ampliações da infraestrutura para dinamizar e intensificar a produção do açúcar e do álcool, permanecendo em funcionamento até 1995. Em 2006, mais de 700 mil metros quadrados dessa área foram doados para o município de Santa Bárbara do Oeste. E hoje é o local onde são realizados os grandes eventos da cidade. Inclusive, no dia da gravação, estava acontecendo a virada cultural. Quando o coronel Luiz Alves comprou essas terras, ele mandou fazer uma mini cidade por aqui. Só nesse trecho que eu estou, nós encontramos a igreja, o cinema, a farmácia e o campo de futebol. Desta forma, os operários tinham tudo o que eles precisavam por aqui, sem precisar se deslocar para outros lugares. E aqui na usina também tinha escola. Aqui atrás de mim, a Escola Coronel Luiz Alves, datada de 1922. E aqui está a capela Nossa Senhora de Fátima, construída em 1922. E na frente da capela, nessa estrutura, ficava a estátua do Cristo Redentor, também chamado de Santão. Hoje ela está no seu local de origem, no caminho de Flamboyant. E através de um vidro quebrado, vamos filmar aqui dentro. Tá bem escuro aqui o local, mas dá pra gente ver ali onde ficava o altar. Pelos vitrais que ainda sobraram por aqui, dá para ver que era muito bonito o local.
E bem ao lado da igreja está o local onde era o campo de futebol aqui da usina. Vamos lá conhecer. E aqui está, é neste local que era o campo de futebol aqui da usina. Nós podemos observar lá no fundo que hoje existe uma borracharia por aqui. O estádio Coronel Alves de Almeida sediava os jogos do CAUSB, Clube Atlético Usina Santa Bárbara, que inclusive foi campeão profissional da terceira divisão de São Paulo no ano de 1962. E agora eu estou onde funcionava o cinema. E aqui do lado do cinema tem um caminho que te leva ao lago. E esta outra estrutura é onde funcionava a farmácia dos operários. Vamos olhar como era aqui por dentro. Hoje está tomada pela mata, por árvores. Parece que o local acabou pegando fogo. Temos algumas marcas aqui no batente. E aqui nós temos as casas onde os colonos moravam. Algumas estão reformadas e habitadas e outras abandonadas. Este casarão colonial abandonado pertencia ao diretor aqui da usina. Como podemos perceber pela presença desta lareira, esta casa era diferenciada das demais casas dos colonos que existiam por aqui. E este casarão, mais conhecido como a Casa Grande, pertenceu ao coronel Luiz Alves de Almeida. Relatos dizem que aqui existia um túnel por onde o coronel se deslocava para ir até a usina que fica aqui na frente. Do lado do casarão do coronel, nós temos este edifício onde funcionava o escritório da usina. E atrás desse escritório, nós encontramos um monumento em homenagem a Luiz Alves de Almeida.